Olá pessoal, beleza? Eu sou o Klaus e hoje eu tô aqui pra gravar pra vocês mais um vídeo de Fake Chomos Profile, mano. Vocês gostaram bastante do último vídeo, então vamos lá, mano. Eu tô aqui no Cafofinho, no mesmo lugar de sempre, então vamos lá, mano. Hoje eu quero ver os poderes que eu tenho aqui no Fake Chomos Profile, mano. Então vamos ver aqui, barra kit. Vamos ver o que a gente pode pegar. Kit VIPs, kit MVP mensal. Uou! Isso, mano, que isso, velho? Que é isso, mano? Olha isso aqui. Olha isso aqui. Mano, compra, velho. Na moral, compra. Compra o kit MVP mensal, compra alguma coisa aí. Que é muito bom, muito interessante, mas. Acho melhor devolver lá. Tá bom. Eu vou já mandar o link ali no canal. Cara, e tá tudo bem. Pera aí que eu vou continuar aqui, mano. Eu só preciso ir pro spawn, guardar essas coisas aqui que eu não esperava que fosse tão forte assim, não. Vamos responder aqui pra ele. Mano, tem muita coisa. Como que eu guardo tudo, velho? Meu Deus, tem muita coisa, velho. Vou tirar isso aqui, guardar tipo TNT, essas coisas aqui que parecem importantes, mano. Mano, eu vou tirar isso aqui, eu vou pegar isso aqui, na verdade, vai. É um kit bem de boinha. E vamos guardar o importante mesmo. Só essas coisas aqui. Esse arco vai ficar comigo. Beleza, mano. Então vamos equipar assim. Boa, beleza. Vamos equipar assim. Ok, estamos mais bem equipadinhos, mais fortinhos. Então tudo bem. Agora que a gente já tá mais fortinho, ó. Será que tem lugar pra guardar esse bloquinho de ouro? Não. Realmente eu vou dar pra aquele inscrito. Ok, vamos ver. É o último cara do último episódio. Vamos ver aqui como encontrar nosso canal. Nosso canal é um jeito meio complicado de encontrar. Vai na box do Gox. Eu tô lá. Bem, acho que assim fica mais fácil dele achar do que eu mandar o link, né? Que vai ser mais fácil. E, mano, eu tô com bastante coisa aqui. Ih, eu perdi o lugar do meu cafofinho. Perdi meu cafofinho, não acredito. Esqueci. Não, não. Perdi meu cafofo. Tá bom. Mas eu tô mais forte. Mas venham. Ó, o combo. O combão, mano. O combão do mal. Beleza, vamos ver o que eu tenho aqui, quem que tá aqui no server, bastante gente. Mas, mano, eu não sabia que eu tava tão, que eu tinha tantos poderes milagrosos assim, mas tudo bem. A gente vai usar esses poderes mais pra frente. Eu não quero usar, tipo, eu não quero ficar já full Dima, eu quero fazer um bagulho mais lento. Eu só peguei isso aqui porque eu não tenho de guardar. E não tem, né? Se eu não tenho de guardar, por que que eu vou deixar ele lá? Mas tudo bem, mano. Então compra que tiver VIP que você quer mal. Em breve a gente vai estar gastando esse dinheiro doando, quem sabe a gente pode doar alguma coisa pra alguém. Tudo bem, tá, o que é escrito aqui? Dar o quê? Dar itens? Dar. Tá, não sei. Vamos continuando aqui. Se vier alguém, eu já quebra aqui na porrada, meu irmão. Vem aqui. Mano, pegar essa árvore aqui pra mim. Preciso de madeira. Nossa, é muito bom quebrar com esse machadinho, velho. Olha. Olha que machadinho roubado. Nossa, gente, é muito bom o kit aqui, mano. Que isso? Muito roubado. Muito roubado esse kit aqui. Muito roubado. Muito forte, muito poderoso. Vamos lá, mano. Combar aqui com o machadinho do poder. Vambora. Dá aquele pulinho, peraí. Pum! Estamos nadando e vamos ver o que a gente pode fazer. Mas aqui, temos ovelhas lá. Eu perdi nosso cafofo. Perdi nosso cafofinho. Perder nosso cafofo não foi uma boa coisa. Eu podia, tipo, adentrar assim na terra, ficar de boa. Achar algum lugar bom. Deixa eu matar aqui ver se dá mais coisa. Não. Eu jurava que eu explodi o bagulho de novo, porque eu tô sem explodir as coisas com o machadinho. Achei interessante, mano. Mas tem um arco também, mano. Tem um arco, olha que interessante. Olha o combinho aqui do pirulito. Então, mano, comenta aí que eu vou estar podendo fazer um sorteio. Você gosta da ideia do sorteio? O que é isso aqui? Ah, tava cavando um buraquinho aqui, né? Sabendo. Bem, eu guardei todas as minhas tochas. Então, meu arco. Minhas tochas não, minhas flechas. Eu estou sem carvão. Mas aqui tem carvão, então vamos pegar o carvão. Eles vão pegar o carvão aqui, bem de boinha. Tá bem forte a sua picareta, então vamos pegar bastante carvão, bem de boa. Vamos lá. Lembrando, galera, que para entrar no server aqui na Factions Profile, você vai precisar ter o Minecraft no computador, na versão 1.8.9. Você vai acessar o link que eu vou mandar aí na descrição. E para jogar o Factions, você vai ter que ter VIP. Então compra o VIP aí, não é muito caro não, acho que é uns 20 pila. Você compra aí e vem jogar aqui com a gente que tá bem de boa, beleza? Então vamos lá, mano. Um VIPzinho normal você já joga aqui com a gente de boa. Que por enquanto ainda tá em beta, mas depois ele abre pra todo mundo. Então se você não quer comprar agora, fica de boa que depois ele abre pra todo mundo. Mas você não vai ter a vantagem de jogar no início, que querendo ou não é uma vantagem, que o mapa ainda não foi inteiro explorado e tem bastante coisa pra você pegar ainda.
Vocês entenderam, né? Então vocês estão ligados o que é pra fazer. Pra pegar as coisinhas. E, mano, eu não manjo de factions que nem o povo aí. Eles sabem fazer tipo explosão com creeper, invadir base pro portal do Nether, uns bagulho muito doido. Eu não sei fazer isso não, mano. Então comenta aí. Uma dica pra mim, o que eu posso fazer, quem que eu posso ver vídeo. Pra ter uma dica. O que é isso aqui? Que vai um golem aqui, né? Vou matar esse golem aqui. Villager golem. O que é isso aqui? X68. Vou matar ele, velho. Vem, vem, vem. Vou tentar spawnar. Morreu. O que foi isso, velho? Tinha um Iron Golem aqui, matei ele e dropou um ferro. Eu não sei se eu fiz uma besteira de ter matado o Iron Golem, mas matei ele. Tá bom. Por que não, né? Vamos ir pra lá. Nossa, essa ali tem o um Creeper. Ele vai sentir o poder do nosso Padawn aqui que a gente tem, normal. Vem, Creeper. Vem, Creeperzão, vem, vem comigo, monstro. Vem. Ai, morreu. Outro golem. Vamos spawnar natural? Vem. Ó, vem, vem. Ele dropou um ferrinho aqui, mano. Que beleza. Eu acho que no pano eu dropo spawnar golems. Vou matar aqui que a gente vai estar tá fazendo um set aqui e eu vou estar tá doando pra alguém, mano. Agora. Vamos aqui. Boa. Matamos. A gente tá pegando ferrinho bacana, velho. Estamos pegando ferrinho bacana. Estamos pegando ferrinho muito bacana. Vamos matar aqui esse youtuber. Youtuber não. Esse bicho aqui. Vem. Quero pá no machadinho. Vem. Ele é forte. Matamos. Dropou ferrinho. Dropou. É que interessante a gente fazer isso aqui, então. Vamos matar a galinhosa. Que maldade, velho. Foi um hit na galinha e explodiu, mas tudo bem. Ai, eu vi que tinha uma vaquinha aqui. Opa, tem uma vaquinha. Muito bom. Mano, pegar cana de açúcar, que essas coisas eu sei que depois é raro encontrar no mapa. Pegar todas essas coisas. Ok. Vamos pegar aqui cana de açúcar. Pega aqui pra gente. Isso aqui é importante. Eu sei que essas coisas de papel é importante aqui no Factions, então vamos pegar tudo. Vamos fazer aquelas coisas de encantamento, essas coisas aí do Minecraft. Vamos pegar tudinho. Vem. Cana de açúcar e tudo mais. Tudo de bom, tudo de melhor. Vou matar esse Creeper aqui, esquisitão. Tá, matou meio muito fácil. Ok. Beleza. Conseguimos bastante cana-de-açúcar. Vamos já levando com a gente essas coisas. Que eu tenho certeza que no futuro isso daqui vai ser importante. Cana-de-açúcar parece muito importante. Vamos pegar aqui. Isso aí, mano. Lembrando que provavelmente eu vou estar fazendo uma fake minha. Se você quiser entrar, você vem aqui jogar comigo. E se vira meu aliadinho e a gente começa uma fake juntos. Ok? Eu não sei o que precisa pra criar uma fag, provavelmente é tipo só criar uma fag, tipo F criar, assim, uma coisa boba desse jeito, mas tudo bem. Vamos entrar aqui que parece. Mano, não foi explorado, velho. Essa é a prova de como o servidor. Isso. Tá. Essa é a prova de como o servidor ainda tá bem no início. Tipo, aqui é uma região que nem foi explorada ainda. Vamos ver. Vamos ver. Rocha. Vamos adentrando. Adentrando. Ok, vamos pegar essas coisas que a gente tem aqui, pra gente não ficar esperando muito tempo. Vamos pegar, pega. Opa, cabinho a mais, pegar mais carvãozitos. E aqui, lembrando que a versão 1.8.9, viu galera? Pra quem quiser jogar aqui, mano. Vamos pegar esse aqui também? Vamos pegar tudo que a gente pode pegar. Vamos lá. Beleza. O cara tá brincando picareta ali, tem pouca gente aqui no servidor e eu não tenho uma delas. É S5? Não, tem não. Eficiência 5, eu tenho eficiência 3. Bom, aquela picareta de diamante lá é essa, que o lado aqui de semanal é perigoso emprestar pra alguém, né? As pessoas podem roubar minha picaretinha. Então eu não vou nem tentar. Desculpa aí, meu mano, mas, né? Falar que você é meu inimigo, é de uma facção inimiga e eu não sei. Mas vamos fazer aqui um buraquinho? Vamos fazer um buraquinho. Aí, ninguém vai se tocar que a gente fez aqui, ó. Deixa eu ver isso aqui, ó. Boa. A gente faz um buraquinho aqui pra gente. Pera aí. Pera aí, boa. Essa aqui, ó. Simples, prático e rápido, ó. Ah, tem iron aqui também. Acho que é por aqui, ó. Vamos aproveitar pelo iron. A gente precisa. Olha, nosso mineral subiu de nível. Será que a gente vai andar mais rápido? Olha, tá rapidão, ó. Olha, que rápido. Tá bom aqui, então. Boa que a gente conseguiu aqui. Vamos, o que a gente vai fazer? A gente vai fazer uma. O que a gente vai fazer? Nem eu sei. Vamos fazer aqui. E fornalhas.
Precisamos. Então vamos fazer algumas? Algumas? Eu fiz uma porrada de fornalha. Ok, vamos esquentar aqui umas carnes, uns ferrinhos. Vamos dividir aqui. Esquentar umas carnes. E beleza. Enquanto isso aqui esquenta, vamos catar isso aqui. Tá tudo certo. Vou catar aqui. Boa. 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 Catamos tudo aqui e ficou meio estranho. Muito bem. Vamos continuar aumentando. Aumentando tudinho. Beleza, achamos até um cafofinho aqui pra gente ficar por enquanto. Provavelmente o pessoal vai ver meu vídeo, vai mexer aqui rapidão, então terminando isso aqui eu vou. Quer dizer, não vou colocar itens aqui, eu vou só usar aqui pra ficar mesmo. Bem suave. Vamos lá, mano. Ai, quebrei errado ali. Caguei o visual do meu negócio aqui. Beleza? Calma aqui. Ok, mas rapaziada. Esse vídeo aqui vai ficando por aqui já, mano. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, mano, vai deixar o super, ultra, hiper, mega like aí. Pra eu saber que você tá curtindo. Se você realmente tá gostando, mano, realmente tá se entrosando aqui na série, vai deixar o like, se inscreve no canal se você for inscrito. Ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. Me segue no Twitter, que é muito importante, @CarlosFC. É isso, valeu, falou e tchau. Fui!